No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês os nossos pedais 1.0 que receberam alguns leves upgrades para melhorar no funcionamento, no uso no dia a dia e uma perfeição maior também na qualidade do nosso produto. Eu vou mostrar para vocês aí por detalhes o que a gente atualizou. Vou mostrar para vocês tudo nesse vídeo, comentando aqui para vocês as principais atualizações e o resultado que ficou a atualização dos nossos pedais. Bora lá então! Esse aqui é o nosso pedal 1.0, na verdade já com o nosso upgrade. Eu vou mostrar para vocês ainda nesse vídeo aqui todos os upgrades que eu fiz, né, nesse nosso pedal 1.0. Esse aqui é um pedal que está com 3 pedaleiras personalizadas, 3 pedaleiras esportivas da cor azul. Muito bonitas essas pedaleiras aqui, vou comprar elas também para adicionar nos meus pedais, gostei demais dela e não só da aparência dela, que ela é bonita, ela é muito confortável para você pisar aqui e poder jogar por várias horas sem que acabe chegar a um ponto, um tempo assim que comece a doer o pé, porque eu gosto de jogar de descalço ou com meia, então essas aqui são bem confortáveis para você jogar dessa forma. O cliente aqui escolheu com essas pedaleiras esportivas, acelerador, freio e a embreagem. Esse pedal 1.0 também é do nosso cliente Wesley, que adquiriu o nosso câmbio, o 2.0, também na versão USB, que eu fiz um vídeo anterior apresentando para vocês o câmbio 2.0 versão USB. E esses pedais 1.0 também são na versão USB. Ele adquiriu dois dos nossos produtos na versão USB para que ele possa utilizar um e o outro independente um do outro, independente do volante que ele esteja jogando, independente do câmbio, pedal, ou seja, independente, ele é USB, vai funcionar tudo plug and play também, não tem software de configuração, já vai funcionar tudo tranquilo. Depois vamos abrir lá no PC e mostrar para vocês o funcionamento todo dos nossos pedais. Vamos que vocês querem ver, né, o que que foi que eu mudei nos pedais 1.0. vamos dar uma volta nele, a gente já começa a perceber que agora não é mais um tapete. Corte rápido. Aqueles de carro, eu coloquei aqui agora esse carpete, eu acho que ele ficou até mais bonito e ele fica também mais confortável. É um carpete preto bem bonito aqui, ficou bem legal todo o design dele aqui. Dá pra vocês notarem aí, ó. Ele fica bem confortável de você pisar aqui e poder jogar aí por horas e horas. Poder descansar o pé aqui, o pé da embreagem, descansar por aqui, fica muito bom, fica muito confortável. Outra coisa também que foi adicionada no nosso pedal 1.0 foi essa outra peça que vai nos ajudar tanto na questão do design, que fica um design mais bonito, parece algo mais esportivo, e também vai nos ajudar na rigidez dos nossos pedais, ajudando aqui nesses dois pontos. E outro upgrade que nós já fizemos, galera, como eu falei para vocês, esse é um pedal versão USB, então estou com um cabo USB dele aqui, é um cabo de 2 metros USB, e ele já tem, eu vou jogar ele aqui para cima para mostrar para vocês, ele já tem aqui a sua controladora. Essa controladora aqui também já foi um upgrade, diminuiu bastante fio aqui atrás dos pedais, olha para vocês verem, ó. Tá pouquíssimo fio, nem parece que tem fio aqui, você olha assim de longe, nem parece. E já tem aqui a nossa controladora dos nossos pedais aqui 1.0. A controladora, todos os componentes aqui do acelerador, do freio e da nossa embreagem. E aí também já tá um outro upgrade. Vocês podem ver também, deixa eu jogar o cabo de novo lá para trás, que tá amarrado ali. Vocês podem ver também que já mudou, que a gente não tem aqueles braços articulados aqui para movimentação do potenciômetro, que é o responsável por fazer o movimento pra gente lá no nosso controlador de jogos USB e para todos os jogos. Pode notar também que não temos potenciômetro mais aqui, porque eu substituí. Eu não utilizo mais potenciômetros aqui nos pedais 1.0. Eu utilizo sensor de efeito Hall, o famoso sensor Hall, né? Nós temos um sensor Hall aqui,
na embreagem, um no freio e outro no acelerador. São três sensor Hall que substituí por potenciômetros. Eu estou para fazer um vídeo para aqui no canal mostrando para vocês como fazer os pedais utilizando o sensor Hall ao invés dos potenciômetros. E eu também quero fazer um vídeo mostrando a diferença dos dois, se tem vantagem substituir ou não. E eu notei que tem, então eu já fiz o upgrade dos nossos pedais 1.0 para adicionar aqui os nossos sensor Hall aqui, três sensor Hall. Todos eles são ligados aqui e vão com as suas fiações para a nossa controladora, que sai no USB aqui de 2 metros e vem o USB lá para o seu PC. Essa pecinha no 3D que eu fiz, onde é posicionada a PCB, todos os pedais têm uma, todas iguais, todas idênticas. E cada uma também tem o nosso sensor Hall. Essa pecinha pretinha que vocês estão vendo aqui, bem pequenininha. O sensor Hall, ele funciona através do campo magnético. Então eu tenho um ímã em todos os nossos pedais. Dá para notar também um ímã aqui em cima, dá para notar outro ímã aqui e dá para notar outro ímã ali em cima também. São ímãs de neodímio, ímãs bem fortes, então que são capazes de passar toda essa campo magnético para o nosso sensor Hall, que vai identificar e fazer essa variação de tensão. Então quando eu pressiono meu pedal, esse ímã aproxima ou afasta do meu sensor Hall e vai enviando lá todas as minhas funções que eu estou apertando os pedais. Falando sobre a questão do peso dos nossos pedais, eu ainda mantive aquele mesmo esquema, o acelerador um pouco mais leve, nossa embreagem um peso médio e sendo o freio o mais pesado aqui. Só que nesse pedal, nessa atualização do 1.0, eu deixei, acho que eu posso dizer, mais exagerado, mais firme. Posso dizer também que ele esteja mais rígido. O meu freio está mais pesado. A minha embreagem também ganhou um pouco mais de peso e a embreagem ainda ela mantive ela no leve, mas não tão leve. Na mão aqui mesmo ele fica bem pesado, ó. Você tem que apertar bem firme na mão, por exemplo, o freio. Eu não consigo apertar o freio até o final na mão, eu tenho que aplicar muita força para me conseguir isso. Nos pedais, claro, fica mais leve por causa da questão da força que você vai aplicar ali, porém eles estão mais rígidos. But I know it's not true. I wanna put up all my walls, cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please. You're all too loud, you don't speak quietly. Opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing. All our minds and put the work in. We got some work, man. E aqui eu vou mostrar para vocês um pouco do funcionamento do pedal. O conector no USB já funciona, eu tô abrindo ali para vocês verem o controlador de jogo USB. Ele já reconhece ali o nosso pedal G-Tech. E se você clicar nas propriedades, já aparecem os nossos três pedais: acelerador, o freio e a embreagem. E olha, presta atenção nisso, na precisão que tá esses pedais. E tipo, zero oscilação. E da forma que eu conectei ele no PC, ele já tá assim. Eu não calibrei, não fiz nada. É automático, é plug and play, conector, já tá o negócio funcionando 100% bacana ali. Olha só essa precisão, ó. Vou pisar um pouquinho no freio, olha só. Olha isso, ó. Só um pouquinho no freio. Olha lá. Já pega tudo isso nos três pedais, embreagem, freio e no acelerador. A precisão ali 100% é de 0 a 100 certinho. Se você pisar um pouquinho, vai um pouquinho. Pisar tudo, afundar o pé, se afunda também. Olha lá, ó. Zero tremedeira. E eu abri aqui agora para vocês verem o Assetto Corsa, na verdade o Content Manager, para você fazer a configuração ali nos pedais.
Usei ele porque fica mais fácil vocês visualizarem ali a barra azul dos nossos pedais ali, né? Aí você já consegue até ver ele no canto superior direito lá em cima, ele já identifica os nossos pedais e quando você pisa ali nos pedais já aparece também as barrinhas com os três pedais funcionando. E também para configurar é só clicar para setar e você vai configurando ali um a um. Pode ver, ó, não mexi em configuração nenhuma, está tudo assim certinho. A única coisa é que ele vem com esse zona morte inicial, né, uma porcentagem de zona morte inicial ali. Isso aqui, no nosso pedal, esse aqui, você nem precisa utilizar essa zona morta. Eu vou até tirar para mostrar para vocês verem que você nem precisa dessa zona morta. Pode ver que o pedal fica tranquilinho, nem aparece ali que tá pisando sem a zona morta. Mas eu recomendo você utilizar aí 5, 10% de zona morta inicial, principalmente você que quer levar para um nível mais competitivo, muitas das vezes, sei lá, só no apoiar o pé ali no pedal, já pode acontecer de você pisar um pouquinho no pedal e você não perceber. Isso pode atrapalhar. Imagine se fosse um freio ou uma embreagem, né? Então deixa uma zona mortazinha ali, por mais que não precisa, como vocês viram. Mas olha isso aqui, galera. Totalmente preciso, totalmente funcionando 100%, sem nem precisar de nenhuma configuração muito grande. E galera, eu vou ficando por aqui, vou deixar com vocês essas imagens aí que eu tô pisando ali nos três pedais, quase batendo neles ali, para vocês verem o funcionamento dos três até os três ao mesmo tempo, para vocês verem ali que não tem falha nenhuma. Eu espero que vocês tenham gostado dessa atualização do pedal 1.0, foi atualizações bem simples mesmo, mas que são grandes em outros sentidos, principalmente no uso do dia a dia. Por exemplo, o sensor Hall é um componente que não tem desgaste mecânico, diferente do potenciômetro, então esse já é, na verdade, uma grande atualização pensando na qualidade do produto e fora os outros que eu comentei aí com vocês. Eu retorno logo em breve mostrando por mais detalhes dos nossos pedais 1.0 ou até mesmo nosso novo pedal 2.0, 3.0, 4.0 e assim vai. Vai sair desses 1.0, 2.0, número .0 aí. Vai sair coisa diferente aí para vocês. Eu quero um dia poder lançar versões dos nossos produtos, aqueles que poderiam estar aí, quem sabe, em uma vitrine. Aquele tipo que você olha e nem imagina que é caseiro, sabe? Principalmente feito por uma pessoa só, desde o início até o resultado final. Espero você em nossas próximas gameplays ou tutoriais aqui no nosso canal. Muito obrigado a você que assistiu aqui até o final. Deixe seu comentário aí sobre o que você achou, já que você ficou aqui. Não custa nada, deixe o comentário aí, né? Dá aquela força pra gente trazer mais conteúdo aqui. Desculpem o áudio ruim desse vídeo que ficou. Mas eu não pude ter que deixar de compartilhar esse conteúdo com vocês. Falou, valeu, é nóis e fui!